Seu cabelo passa pelo teste do ventilador? Como é que é esse teste do ventilador? Que isso? Nossa. O que é? Topo. O nó nos fios é consequência de um cabelo danificado. Tá com muito nó. Ai, meu Deus. Agora vamos repetir o teste com a nova linha Neutrox. Novas fórmulas com queratina e sem sal que desembaraçam 3 vezes mais. Aí fica fácil passar no teste. Gente, não embaraçou. Oh, muito bom. Neutrox, sua vida sem nó.